A Câmara Municipal aprovou nesta semana, em primeira votação, a revisão do Plano Diretor da cidade de São Paulo. O Plano Diretor define como a cidade vai crescer nos próximos anos. Isso inclui o tamanho dos prédios e a quantidade de áreas verdes, por exemplo. O projeto passou por cerca de 50 audiências públicas para que a população pudesse apresentar as suas sugestões. E para entender melhor o que muda e rebater as críticas feitas ao novo texto, eu recebo aqui no estúdio do Câmara Viva o relator do projeto, o vereador Rodrigo Goulart. Vereador, é uma honra receber o senhor. Muito obrigada pela presença aqui no estúdio do Câmara Viva. Muito obrigado, a honra é minha, para estar aqui e falar com todos os telespectadores, para tirar um pouco das dúvidas que temos, apesar das 50 audiências públicas, né, mas explicar um pouquinho desse importante projeto para a cidade, que tem um futuro aí de mais seis anos da sua vigência. O é importante nisso, né? Vereador, quais são então as principais mudanças que o novo plano diretor traz para a cidade? Na verdade, a ideia com uma revisão intermediária é fazermos aprimorar e efetivar as políticas implementadas nas diretrizes desse plano de 2014, então se passaram aí nove anos, então é aprimorar essas medidas para que até 2029 nós tenhamos uma cidade mais justa para todos. O que acontece agora, até a votação definitiva do projeto? Olha, nós ainda passaremos por mais sete audiências públicas até a segunda votação, então, um cronograma ainda bem puxado de audiências públicas para ouvirmos a população de acordo com o primeiro substitutivo e aí sim apresentarmos um possível segundo substitutivo para a segunda votação, votação definitiva. Mas lembrando que nós já tivemos a grande maioria dos vereadores aprovando esse projeto em primeira votação, foram 42 votos a favor. Uma das principais críticas é de que as mudanças feitas partiram de demandas do mercado imobiliário. Isso aconteceu de fato, vereador? O mercado imobiliário fez parte da discussão, o que eu tenho sempre explicado, que nós estamos tratando de uma matéria urbanística da cidade e nós só temos um setor que é o que executa essas obras, que é o setor imobiliário, é o setor que tem aí a, ele promove tanto a habitação para baixa renda como também para altíssima renda, então eles participaram. Também das discussões, como também todo cidadão da cidade de São Paulo, em todas as regiões, tivemos as audiências públicas e ouvimos. Recebemos mais de mil contribuições, tanto da população, como também das entidades que estão aí de alguma forma envolvidas. Inclusive a Associação Comercial de São Paulo, que tem as suas distritais por todas as regiões da cidade, fizeram tantas contribuições quanto o próprio setor imobiliário ou mercado imobiliário. Então, recebemos as contribuições de todos e o texto foi analisado tecnicamente e por isso que receb... foram analisadas e implementadas essas sugestões, as que foram possíveis também, que muitas delas faziam referência a outras legislações que devem ser votadas na Câmara num futuro muito próximo. Outra crítica é que a população não foi ouvida, que as sugestões feitas nas audiências públicas não foram incorporadas nesse projeto, né? Olha, nós recebemos essas contribuições, as mais de mil contribuições, analisamos tecnicamente e as que foram possíveis implementamos, sim. Da mesma forma como é, a preservação histórica cultural foi garantida, nós tivemos uma audiência pública diretamente sobre o, o, a região do Bixiga. Então, nós implementamos um território de interesse cultural e paisagístico do Bexiga, então, atendendo sim a um movimento da população. Tivemos também o acréscimo ao quadro 7, um parque proposto, o aumento do parque Burle Marx, que foi a, participação, a maior participação tanto no processo participativo no executivo, como também no, no legislativo, e tantas outras medidas, principalmente a questão da maior produção de habitações de interesse social são aquelas habitações que servirão para as famílias de menor renda. E esse era um objetivo de 2014, mas que infelizmente não foi implementado nesses nove anos. E a nossa ideia agora, nessa revisão, é aprimorar e efetivar essa entrega da maior produção, incentivando essa maior produção para a habitação de interesse social. Vereadora, a gente fala nessa né, revisão do plano diretor é, de termos muito difíceis às vezes para a população, né? Outorga onerosa, que a gente já explicou aqui. É, o próprio plano diretor em si, a gente tenta ficar sempre explicando que orienta esse crescimento da cidade. Como é que vocês fizeram para traduzir isso nas audiências públicas e explicar para a população de que a gente está falando do bairro delas mesmo? Sim. Cada uma das regiões nós tivemos as audiências públicas. Tiveram locais, por exemplo, o Céu de Parelheiros recebeu duas audiências públicas sobre o plano diretor com temáticas diferentes. Então é muito importante que a Câmara vá a cada uma das regiões, que fomos nessas quase 50 audiências públicas já realizadas, ainda teremos essas mais sete. Então, nós estamos super conectados com a população e cada um dos 55 vereadores, além dessas audiências públicas, também estão disponíveis para abrir os seus gabinetes para receber essas sugestões. Eu mesmo estou totalmente à disposição. A população pode confiar no trabalho da Câmara Municipal de São Paulo. Muito obrigada pela entrevista. Muito obrigado. E como você viu, então, durante a nossa conversa, já aconteceram mais de 50 audiências públicas e vão acontecer outras até a segunda votação do plano diretor. O calendário, você já sabe. Está no www.sampaulo.sp.leg.br barra revisão PDE.